Oi, meu nome é Rosiane e esse vídeo é para mostrar para você um pouquinho como que funciona por dentro da plataforma da Hotmart, a nossa casinha do Clube Tricô e Tal. Vou mostrar em duas versões, a versão para o computador e a versão para o celular. Vou mostrar a navegação para vocês no celular do aplicativo da Hotmart. Então, esse daqui é o símbolo do aplicativo. É laranjinha com foguinho e está escrito Hotmart. Vou clicar nele. Pronto. Então, aqui a gente tem todo o conteúdo. No caso, todo o conteúdo que eu já assinei, que eu assino, que eu já comprei. E aí, o primeiro são os vídeos mais recentes, né, que eu já assisti. Mais importante é esse daqui, minhas compras. Aqui o primeiro já tá o clube para mim. Mas se não aparecer para você, você pode vir nesse mostrar todos, que aí talvez apareça aqui para você o clube. Nem sempre o clube vai estar na frente. Aí eu vou clicar no clube. Se já tiver ali na frente, é só clicar ali. E essa daqui é a interface do clube. Aqui embaixo tem a lista de conteúdo, né? Primeiro é a comunidade. Essa daqui são esse conteúdo da comunidade é o conteúdo mais importante. Eu vou voltar nele daqui a pouco, mas basicamente a gente tem bem-vindo, calendário, as lojas parceiras e sugestões e pedidos. Sempre que não tiver aqui um tempo, que todo vídeo tem sempre a capinha do vídeo e o tempo. Nesse caso aqui, o calendário e as lojas parceiras não têm vídeo, então por isso que fica dessa forma, sem a capinha e o tempo. Esse conteúdo do clube, ele é variável. Eu tento não mexer muito na ordem dos módulos, então isso vai ficar mais fixo, mas eu vou adicionar novos módulos, adicionar novos vídeos. Então, essa imagem que eu estou mostrando para vocês, ela é de fevereiro de 2024. Então, nesse momento, o clube está dessa forma. Em seguida, a comunidade, nós temos as receitas exclusivas. Então, clicando na setinha aqui do lado, ele vai abrir os vídeos. Lembrando que tem peças que é dividida em duas partes. As receitas escritas, elas estão sempre na descrição do vídeo. Então, por exemplo, a saia cravina. Ele já vai começar com o vídeo. Vou pausar o vídeo e aí aqui do lado tem uma setinha. Cliquei na setinha e aí aparece a descrição desse vídeo e ali tem o link para você poder baixar o PDF da receita. Continuando, eu posso fechar aqui. Opa, voltou tudo. Esses módulos a gente pode ir abrindo, expandindo e fechando, né? E aí, depois das receitas exclusivas, tem curso de tricô essencial, curso de brioche, fios, e aí aqui já tem a divisão de fios por espessura. Então nós temos o fio de espessura fino, que é a espessura 2, espessura 3 leve, técnicas de arremate, técnicas de costura. Tricô, também essa toda é a parte de técnicas, né, com aulas mais curtinhas. Workshop no momento que é o workshop de chales, as aulas de apoio são aulas que eu não achei um módulo para elas ainda. Talvez no futuro essas aulas elas vão ser reposicionadas dentro da plataforma, mas no momento elas estão um pouco mais avulsas, que é material de tricô, amostra, blocagem, erros comuns no tricô, aicorde, multiplicidade de pontos pompom e ponto torcido. Vou voltar agora aqui na comunidade. Na comunidade a gente tem o nosso calendário. E aí, aqui no aplicativo, ele já abriu direto a descrição, porque não tem vídeo. Então, já aqui na descrição, a gente tem a data dos próximos encontros e próximos lançamentos. O link para o nosso encontro vai ficar sempre aqui. Os nossos encontros acontecem mensalmente, sempre na primeira quarta-feira do mês. E o encontro acontece depois do ao vivo, através da plataforma do Google Meet. Pelo celular, você precisa ter o aplicativo. Vou testar aqui, porque eu não tenho aplicativo.
Não, tenho sim. Agora vocês estão me vendo. Mas então é isso. Como eu tenho um aplicativo do Gmail, ele conecta. Mas eu vou desconectar e vou voltar aqui para a plataforma. Então é isso. Se você já tem o aplicativo do Gmail, ele já vai abrir direto. Você pode baixar também o aplicativo do Google Meet. Eu abri o meu navegador de internet e eu digitei tricoital.com.br. Esse é o site, né, oficial do clube. E aqui a gente tem o primeiro link, que é acessar. Vou clicar nele. E ele vai abrir a plataforma da Hotmart já com a opção de login. Esse link é o tricoital.clube.hotmart.com. Agora eu vou digitar o meu e-mail de acesso e vou clicar em entrar. Primeira página, então aqui agora a gente já está dentro da plataforma. Dentro do módulo Comunidade, no Bem-vindo, mais link para o grupo do Telegram. Esse daqui é o primeiro vídeo, né? O vídeo de boas-vindas. Em seguida, esse vídeo que eu estou gravando para vocês vai aparecer por aqui, que vai ser como utilizar a plataforma pelo computador. A gente já vê essa primeira parte, é a parte que tem o vídeo, e aqui embaixo tem a descrição, os comentários. Esse daqui é o link para acessar o Telegram. E aí a organização dos módulos é da mesma forma. Aqui tem as receitas exclusivas, curso. Então é igual no celular, a diferença é que aqui, deixa eu clicar esse de costura. Ele vai aparecer aqui e a gente precisa clicar no play para dar play no vídeo. E aí aqui na comunidade, quando a gente clica em calendário, ele já vai aparecer o texto com toda a nossa agenda do ano de 2024 e aqui o link para você participar do encontro. E aí, como eu estou no computador, clicando nesse link, ele já vai aparecer o Google Meet. Fui mais esperta, coloquei o dedo na câmera. Mas aqui vai aparecer o vídeo, as opções para testar microfone e o botão para pedir para participar do encontro do clube. Bom, espero muito que esse vídeo tenha sido útil para você. Qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários, também pode perguntá-la no Telegram e a gente vai trocando ideia. Beijos e até o próximo vídeo.